política na Casa Legislativa com o vereador José Cumbuca, ou Curuca. Vereador, o senhor, de vendedor de quento, era uma pessoa humilde, mas informações agora que o senhor dá, muito sabido. Na calada da noite, o senhor tentou dar um golpe nos pré-candidatos do PSC. Quando filiou o seu filho lá, qual foi a sua intenção? O senhor não é candidato pelo DEM, já correu do pau como Pablo Roberto? Paulão, um prazer enorme estar falando com você, dizer que eu estou muito feliz, graças a Deus, no Democrata, do DEM. Quero aqui aproveitar o momento, agradecer o ex-prefeito José Ronaldo, que soube conduzir bem esse processo. Mais uma vez, quero aqui parabenizar um dos melhores prefeitos da história hoje, que está trabalhando atual, que é o nosso prefeito Cobel Martins. E quem filiou seu filho lá no partido foi Cobel, Zé Ronaldo? Eu peço a Vossa Excelência, que Vossa Excelência, deixa eu concluir. Fale, Excelência. Então eu quero aqui, mais uma vez, parabenizar essa atitude do nosso prefeito Cobel Martins e dizer que eu estou muito feliz. Sou candidato, sim, pelo DEM, né? Faço parte de uma bancada hoje do DEM, liderado pelo nosso ex-prefeito José Ronaldo, que eu tenho uma fidelidade muito grande. E dizer, Paulão, que hoje eu estou muito feliz. Hoje aqui eu quero parabenizar você de não conceder esse espaço. Fruto de emenda parlamentar do deputado federal José Nunes, que é onde nós conseguimos, Paulo, hoje em torno de 10 mil metros de cano, que é onde nós estamos colocando água naquela localidade. Mais uma vez, várias redes de extensão de energia. Eu vou permitir que Vossa Excelência me permita só, vereador, pela questão de ordem. Os pré-candidatos do PSC estão revoltados porque tomaram como surpresa no dia 4 uma filiação feita por Salvador do seu filho ao PSC. Aí eu pergunto, aí todo mundo ficou, mas vereador Zé Curuca era um vereador simples dos Coentos, mas vereador hoje não é mais vereador do Coento, é um vereador hoje já de muita posse, de muitas fazendas humildes, de muita casa e apartamento em Feira de Santana. Aí eu pergunto, diante de tudo isso, por que essa sabedoria? Por que o vereador José Curuca quer dar esse golpe nos pobres candidatos do PSC? Qual o motivo do senhor filiar o seu filho lá? Quem foi que filiou? Foi José Ronaldo ou Cobel Martins, já que o senhor citou o nome dos dois? Eu quero mais uma vez... Não, eu quero que o senhor seja claro. Eu quero aqui mais uma vez parabenizar dessa grande entrevista e dizer... Então o senhor está abrindo mão, o seu filho lá foi um acidente, não vai ser candidato lá. Eu quero dizer, Paulão, deixa eu concluir, por favor, por gentileza, que o candidato é Zé Curuca, meu filho não é candidato. E por que filhou ele lá, vereador? Faz parte do jogo, meu amigo. Ah, o jogo de interesse. Quem foi que filhou? Foi Zé Ronaldo ou Cobel Martins? Você está dizendo que é jogo de interesse. Mas como é que o senhor bota o seu filho lá sem ninguém conhecer na calada da noite? No dia 4. Explique aí, como o senhor botou? Luiz da Feira caiu de paraquedas, 2 horas da madrugada, caiu lá no PROS. E o senhor, como conseguiu colocar seu filho? Só pode esclarecer, já que o nosso presidente Misael disse que não tinha conhecimento. Como o senhor conseguiu essa façanha, filiar seu filho no PSC, sem nenhum de nós ter conhecimento e sem seu filho jamais participar de uma reunião durante 2 anos? Mais uma vez eu quero dizer que o candidato é Zé Curuca. Sim, mas como o senhor conseguiu filiar? É isso que a TV Caldeirão quer saber. Está afiliado lá. Como o senhor conseguiu essa façanha? Parabenizar, né, a nossa equipe, né? Hoje, graças a Deus, estamos trabalhando. Quem lhe ajudou a dar esse golpe, vereador? Eu quero, mais uma vez, parabenizar a Vossa Excelência. Dizer que eu estou muito feliz. Não, pronto, eu quero parabenizar a Vossa Excelência, que mesmo assim ficou em cima do muro. Agora me diga uma coisa, como o senhor conseguiu filiar o seu filho, Curuquinha, lá no partido Messias? Como o senhor conseguiu filiar ele lá, vereador? Eu só queria saber só isso, perguntar no ofende. Como Zé Curuca conseguiu, na calada da noite, no último dia de filiação, empurrar o seu filho lá num partido onde nunca participou? A assessoria está aqui apontando a todo momento. Preocupado, mas o vereador Cumbuca é amigo, sempre torceu por nós e merece chegar à Casa Legislativa. Como o senhor conseguiu, a pergunta é essa, como o senhor conseguiu filiar o seu filho no último dia, dia 4, lá no PSC, sem nunca participar de uma reunião, e o presidente de Israel disse assim, não foi eu, o senhor pode esclarecer? Mais uma vez eu quero aqui, Paulão, parabenizar, eu sou seu admirador. Obrigado. De Vossa Excelência, eu sei que nós estamos conduzindo bem esse processo, e 2021, com a força de Deus,
Nós vamos sentar aqui. Em nome de Jesus. Eu vou reservar a sua cadeira, eu vou sentar. Agora, vereador, eu quero agradecer a Vossa Excelência. Que nós estamos na luta. É. Né? Vamos falar sério. Eu sou lá, luta, uma cadeira. Se fizer um aqui no DEI, é o senhor. Se fizer dois, é o senhor. Se fizer três, só faz três. É o senhor está garantido pelo seu trabalho, pelo que o senhor faz lá em Humilde, pelo que o senhor faz de Feira de Santana, além do que, o senhor é um vereador humilde. Eu tomei como surpresa, que eu falei assim, poxa, um vereador humilde, ex-vendedor de coentro, sabido desse jeito? Não é brincadeira não, viu? É doisada, rapaz, é uma pessoa de bem. Parabéns, Paulão, eu gosto muito de você, sou seu admirador, viu? Mas dizer, Paulão, que nós estamos juntos. Mas como é que o senhor conseguiu ficar tão sabido assim, vereador? Eu só queria saber só isso. Dizer que nós estamos juntos, mais uma vez, quero aqui... Então o candidato é José Messias, é o senhor, não o filho. Candidato é Zé Curuca, estamos juntos, junto com a minha família, meus amigos. Para você que nesse momento está ouvindo, esse grande amigo, o repórter Paulão, dizer que o vereador Zé Curuca não para de trabalhar, fazendo bem, sem olhar a quem. E eu estou muito feliz, Paulão, que você me permita. Nós agora, em parceria com a Coelba, nós estamos colocando rede de extensão de água em várias localidades. Né? Várias, são várias. Né? Então, eu estou muito feliz, mais uma vez, quero aqui parabenizar e agradecer o prefeito Cobel Martins, como prefeito sério, um prefeito que está trabalhando, e também a gestora da Coelba, juntamente com toda a minha equipe, através do vereador Zé Curuca. Então, esse espaço, Paulo, que você está me dando, para que eu possa falar do meu trabalho e do nosso trabalho. Vereador, eu quero dar o testemunho. Para a pavimentação, estive com o prefeito Cobel Martins, né, na sexta-feira passada, foi liberado várias ruas para pavimentadas, para pavimentar na nossa região. E eu quero aqui dizer, prefeito, estamos juntos, em parceria com o prefeito Cobel Martins e o ex-prefeito José Ronaldo. Quero aqui mais uma vez, Paulo, agradecer a você que não está concedendo esse espaço para que eu possa falar. E dizer, prefeito, estamos juntos, o trabalho não para, o trabalho vai continuar. Quero dar esse testemunho do trabalho que você tem feito em Humildes. Está na distância da luz, se tem casa lotérica, porque fui com Vossa Excelência. Obrigado. Toda a revitalização, parabenizar Vossa Excelência que tem lutado por aquele povo. Jaguara é um distrito abandonado, que não tem nada, todo acabado, destruído, indiferente de Humildes. Obrigado. Que tem casa lotérica, que tem tudo, por intermédio de Vossa Excelência, conseguiu o patrão, conseguiu tudo. Então eu não posso tirar essas qualidades de Zé Curu, que esse trabalho que tem feito lá pelo povo lá, dos Humildes. Agora, continue Humildes, continue Humildes e continue lá em Humildes. Agora, esqueça esse negócio, que o negócio do seu filho não vai dar certo, Paulão, lá não. Obrigado e parabéns. Paulão, mais uma vez eu quero aqui parabenizar e agradecer e dizer, fruto de emenda parlamentar do deputado federal José Nunes, que vai ser investido quase R$1 milhão lá no distrito de Humildes. Nós vamos pavimentar a Praça de Humildes, fazer a Praça de Humildes, como a Praça do Limoeiro, e várias ruas vão ser pavimentadas, que nem você falou, uma patrol do nosso prefeito, em parceria com o deputado federal. Obrigado, Cubuquinha. E o vereador Zé Curuca, muito obrigado por ceder esse espaço e dizer que o trabalho não para, o trabalho vai continuar.